A ajuda de toda a população é essencial neste momento tão difícil para os moradores aqui da região. Sobre esse assunto eu converso com José Luiz Nunes, que é o coordenador do projeto Cáritas da Igreja Católica. Nunes, no caso, o que pode ser doado nesse momento? Todo tipo de material de utensílio doméstico, material de limpeza, gênero alimentício, tudo isso está sendo recolhido. Onde está sendo recolhido? Nós começamos o trabalho com as 25 paróquias na cidade de São José dos Campos que estão recebendo esses materiais. Agora, e para quem mora longe, como que pode fazer? Nós temos uma conta corrente, que é no Banco Santander, na agência 0093, conta corrente 13-005-623, dígito 8, em nome da Cáritas Diocesana. Agora, precisa nesse momento também de voluntários? Os voluntários já estão sendo acionados através das nossas pastorais sociais e, na medida do possível, nós estamos informando a população. E a questão das fraudes, né? Já que a gente já presenciou muitas vezes mensagens de outras pessoas, isso também há um controle para combater? A Cáritas Diocesana ela tem uma larga experiência nesse trabalho e está 100% vacinada, então todos podem ter certeza que todo o material arrecadado e o recurso chegará no destino certo. Muito obrigada pelas informações. E quem quiser ligar ou obter mais informações, o telefone é o 3911-3225 ou o 3033-1820. Patrícia Lima, de São José dos Campos, para o Acontece Regional.